Boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Sou Rafael Crispim Bezerra, analisando mais um vídeo de terror no canal do YouTube. Hoje vamos analisar o canal Detetives Sobrenaturais. A equipe estava no meio do nada procurando casas assombradas e acabaram encontrando um terreno baldio com muitos ossos, desde de animais domésticos, como também gado. Só que houve atividades sobrenaturais no local e paranormais de áudio, né? Envolvendo crianças, envolvendo mulheres. E como vocês observaram nas fotos aí, vou analisar para vocês. É ritual satânico, movido de estupro coletâneo de mulheres a crianças no local. E se tiver uma pá e cavar, é capaz de encontrar ossos de crianças, ossos de mulheres, junto com os ossos de animais. E como o Spirit Box falou ali, que é cachorro. Imagino que seja um homem que foi possuído por um espírito maligno que o transformou num lobisomem. Lobisomem? É, lobisomem. Que aparece certinho o rosto dele. De um animal, de um cachorro, ou um lobisomem. Coisa. Olha, assustador. Foi isso que desligou a câmera dos detetives sobrenaturais. Eu tinha a primeira imagem, mas apareceu só para mim e para mim pegar de novo. No vídeo, o vídeo não trava, sabe? É uma coisa assim. Acho que tá disponível só para quem tem dom. Mas eu vou trazer para vocês. Vou tentar editar aqui, vou tentar trazer para vocês. Assustador. Para vocês verem que é real. As nossas investigações, para quem se dedica verdadeiramente a buscar e trazer conteúdo ao YouTube o sobrenatural. Parabéns à equipe dos Detetives Sobrenaturais. Show de bola. Assustador o local onde vocês foram. O que era para encontrar casas de assombro. A vegetação, mato alto, escondeu as casas. Mas encontraram ossadas de vários tipos de animais, com gritos de mulheres, voz de crianças chamando mamãe duas vezes. E cara, é fora do sério, cara. A que ponto tá chegando os humanos racionais com suas religiões? A que ponto estão chegando? Estão agindo já como animais irracionais. Matar criança, matar mulher. Faz sacrifício para deuses, cara. Não pode, cara. Não tá errado. Ia ser misericórdia, cara. E eles ficam irados porque a gente divulga, né? A gente interfere. Eles gostam de fazer as coisas nas sombras. E nós, que somos luz, transbordamos em verdade pra mostrar quem eles são. Eles e seus servos. Tristeza. Galera, outra coisa, eu não estou indo fazer investigação sobrenatural, porque onde eu moro, que é Curitiba, Paraná, está em estado de alerta vermelho,
chegou à faixa vermelha, postos de saúde, hospitais. E eu fui nos locais, não consegui filmar, né, cara, porque eu vi cenas que me chamou a atenção, me deixou muito para baixo, cara. Vi uma cena assim de uma criança que ela chegou a falecer, cara. E uma cena horrível, cara. O corpo caindo no chão, assim, os pais foram tentar abraçar. Daí o pessoal os enfermeiros não deixaram eles abraçar porque era Covid, né, cara? Nossa, mano, que situação, cara. Eu não vou falar o local, não vou falar onde foi, nem unidade, nem ambulância, porque, olha, é triste demais. É uma cena assim que choca, cara. É, pô, molequinho ali, cara, morreu, cara. Morreu pelo Covid. E a TV fala da terceira geração. Na terceira geração já deve estar na quinta geração já, cara. É um tipo de vírus que ele corrompe os anticorpos que foram colocados pelas vacinas, cara. Coisa assim, não tem essa pandemia, cara, tá ficando sem controle, cara. Pode acontecer de um dia pro outro a morte coletânea, cara. É, se as pessoas não pararem pra ver, porque pode muito bem o planeta Terra, os outros países andar sem máscara. Mas é mentira, cara, sabe? Porque lá o povo não quer obedecer também. Não é só no Brasil que eles não querem obedecer. É o resto do planeta Terra inteiro, cara. Eles se acham maiorais. E vão morrer, cara. Estão morrendo. Nossa mãe, cara. Não sei. Eu não tenho explicação pra isso. Só sei que é triste, sabe? Você vê pessoas que você ama morrer na sua frente, sim. E pessoas íntimas, né, cara? Uma coisa tão triste que muitas pessoas não estão dando atenção pra isso. Então, por isso que eu não fui filmar, cara. Eu vi essa situação aí que me deixou, assim, sem foco, né, cara? Né? Acabei nem fazendo a investigação, voltei pra casa. Então é esse motivo que eu não tô filmando, cara. Não por causa que eu vi hoje, mas por questão que os postos, os hospitais em colapso total. O SUS nunca funcionou. O Covid-19 veio como um checkmate para mostrar pro mundo inteiro que nós não tínhamos atendimento brasileiros em hospitais, postos. O Covid-19 veio para desmascarar a desistência do governo sobre os postos de saúde e o SUS, que era uma coisa que passou vários presidentes, vários governantes, vários prefeitos, ninguém mexeu nada. Agora estamos pagando o preço por se pedir as costas para a saúde, por se pedir somente 500 mil reais anualmente para investimento no SUS. E hoje nós estamos pagando o preço. Não o povo, mas sim aqueles que governam. E agora eles tentam inovar, tentam administrar. E não está dando efeito porque quando vem a população contaminada, o desespero emocional daqueles que estão atendendo, enfermeiros, recepção, médicos, sem ter a cura. E vacinas que poderiam lutar contra o vírus, nem sempre estão ali presente. É uma tristeza, galera. Uma tristeza. Eu podia muito bem passar a régua, né? Fazer que não tô vendo nada, mas não tem como não falar isso. O Covid-19 tá matando muitos. A estatística no Brasil é 2 mil por dia, cara, morrendo. Sem vacina, sem tratamento, sem, sabe, sem nenhuma esperança. É somente Deus, cara. Somente Deus.
para nos socorrer e nos proteger, através dos nossos cuidados, do gel, da máscara. Eu não sei que ponto vai chegar, cara, mas é capaz de nós termos um extermínio global por causa desse Covid-19. E quando as pessoas forem dar atenção a isso, vai ser tarde. Desculpa aí esse comentário, galera, mas infelizmente é horrível essa peste, sabe? Então, aquele salve, aquele abraço, até a próxima oportunidade.